Fala pessoal, vou falar aqui é o Luiz Gustavo. A gente vai abrir esse controle de joystick Bluetooth, né? Amiguinho. Cortando. Não façam isso em casa. Oh meu Deus. Agora sim. Ah, até que vem embaladinho, entendeu? Nossa, uma sacola dentro de outra sacola. Essa é nova, hein? Primeiro era a caixa dentro de uma caixa. É, veio o que eu pedi. É, vai amassado, né? Que é no Shopee, é confiável, pode confiar, né, galerinha? Mas é a caixa, tomara que o controle não venha estragado. Os caras fizeram o que com o meu controle? Nossa. Ah, o suporte, carregador e a benção, abençoada. O nosso controle. Ah, aqui tem instrução. Nossa, ainda em português, que chique. Tá bom, a caixa dá pra guardar. Nossa, que bonito. Já é modelo Xbox, né, o controle. É, modelo Xbox. É, não sei. Mano, ele é tipo, aqui é PlayStation, mas ele é um Xbox. A gente vai testar jogando COD aí. Como monta isso daí? Ó, mãe. Ó, aqui, ó. Deixa eu ver. Vem cá que eu tô gravando. Tá bom. A gente isso daqui é pra fazer o... Ah, pra mexer, a gente vai colocar assim. 50. Foi 50 conto aí, galerinha. Até que compensa no Shopee. Nossa. Como coloca isso daqui? Oh, meu Deus. Instruções de 2024. Ah, isso daqui é pra conectar no Android. Não, peraí. Tenho sorte com o meu Android, né? Gente, que vergonha. Bateria, filho. Bateria onde? Aí, não é? Isso não. Isso daí é meu fone de ouvido Bluetooth. Não, não é assim não, né? Traz aqui. Peraí. Ah, agora sim. Aí a gente vai deixar... Aí. Vou colocar alguma coisa aqui. Vai ficar assim. Aí coloca o celular, né? Peraí. Peraí que eu vou dar uma pausa pra acabar com esse vídeo.